I won't wait this time. No, not now, not again, not much longer. Every wayward's mine all night. It's so hard not to ponder. Let's make it last forever, cause the night's still young. It's true, I feel the pressure every time you're gone. As long as we're together. Mas é lógico que a gente vai passear no sábado à tarde. Mas é lógico, já senta aí, olha o lixo do Japão aí, galera, já dá pra imobiliar nossa casa já. Olha lá, mano, já tem sofá, cadeira, três motos, bicicleta, cadeira de computador, moleque. Nossa, moleque. PlayStation 4, iPhone nossa, 7. Não. Chegou aqui na praia, ó, os coqueiros, sol. É lógico. Fala, família! Caralho, o cara tá usando um selo de cabaço ainda. E aí, mano? E aí? Beleza? Mas é lógico, olha esse penteado, vai vendo. Mano, olha que coisa linda. Tá Goku, né, mano? Hã? Tomar café agora? Lógico. Fala, estiloso, tá começando mais um vídeo do canal No Estilo. E aqui quem fala é o Toload. Pra quem não sabe, moro no Japão e futuramente vou morar com o Sr. Gueto e o Lohan Saito Gueto. Caraca, o que ele tá fazendo? Tá montando drone, mano. Porra, aqui não pode, aqui é proibido aqui no meu bairro. O bairro é meu. Eu sou o Purequinho. Então vamos gravar pro seu canal, então. Então a gente vai fazer terrorzão mesmo. Terrorzão. Vamos, né? Agora? Vai agora ou vai de noite? Você que sabe. De noite é hora de zoar. De noite eu só quero isso. Só paz e harmonia. Estiloso, sempre quando você vê essa latinha nos nossos MQD escrito Strong Zero, é porque a gente já tá iniciando o álcool. Isso daí tem 9% de álcool, é muito indicado pra quem quer ser feliz. Só vai. É, minha nossa. O cara é bom. Pra cá, na hora que eu falar do GPS. Tá, pode ir. Família. Fala, família. A gente tá aqui no estúdio do Gueto, onde tudo acontece. Dá muita raiva quando a bateria acaba do nada. E não tem o que fazer e vocês vão ficar com uma cena aleatória de quando eu carreguei e comecei a gravar. Tá bom? É, mas é isso aí, gente. Já deixa seu like aí pela falha no erro que deu. Fala, galera, tá começando no estilo aqui. Olha lá, já chegou o cara mais famoso do Japão. Curtiu? Curti. Lógico, né? Esse é do Purequinho. Porra, eu gostei muito disso aqui. Eu vou roubar, mano. Vai. Rafael, você tá ouvindo essa música aqui, ó? Tô, e aí? Vai. Mentira, né? Você não entendeu a piada ainda? Entendi. Ah, você entendeu? Então vai. Uou! Não é isso que eu faço? Muito bom. Isso foi muito... Ah, já dá isso aqui que eu tô com frio. Cara, é um ignorante. O quê? Porque tu não sabe o que é isso daqui. Você não sabe o que é isso? Você é burro, você tá no Japão faz dois dias. Você sabe o que é isso, né, Anderson? Sei. Olha lá, que é isso? Não sabe o que é isso. O que você imagina que seja isso? Você é novato no Japão também? É, mais ou menos. Ele nasceu aqui, só que ele depois foi pro Brasil. Ficou um tempão no Brasil. Enfim, isso aqui é pra esquentar a mão. Só esse é o objetivo do negócio. Isso que você começa a esfregar, ele começa a esquentar muito, dura mais ou menos quanto tempo? Umas 3 horas? Ah, você sabe chão? Você sabe chão? O que, que é feito aqui dentro? Você sabe o que, que é? Que material que é? Sei lá, enxofre, veio de inferno essa porra. Vamos ver se você sabe, se é esfregão. É pozinho de minhápica. Porra, minhápica? Caralho. Nem existe, na verdade. O que é? Minhápica? Minhápica.
Liga, a gente fazendo mó zona aqui e tá escrito aqui atrás. Estamos recebendo reclamações da vizinhança. Deixaram o motor... motor ligado, não tá. Não tá, o meu carro elétrico. O carro com som, não tá. Não tá. Fala. Não tá escrito falar em voz alta, fala assim, não seja brasileiro. Não seja. Sempre faz todo brasileiro, todo mundo fala em voz alta. Churrasco eu montei, mas beber e comer tá fazendo. Estacionamento não autorizado, não tem. Futebol skate. Futebol! O cara joga futebol no que vende? Mano, quem foi o brasileiro que achou que tava no Brasil, colocou umas havaianas aqui e começou a fazer golzinho? De praia pra jogar bola. Sim, mano, esse Seven tem história, gente. Quero mijar, mano. Então mija, mija. Antes de eu sair pra mijar, já vai se inscrevendo no canal. Nossa, tô cansado, hein, gente. Faz tempo que eu não... A minha namorada. Oi. Oi. 4%? É. Ah, desse é um doce, então. É doce? Então vamos levar isso, vai. Vou experimentar. Tá. Já para de gravar aí pra esse canalzinho aí, ó. Tô pensando no dedo do meio antes de mandar. Playboy, iPhone X é um playboy mesmo. É, o pessoal do Japão é tudo playboy. Tem... Nossa, faz o teste aqui, ó. De óculos, de olho fechado. Aqui, ó, tem um cadeadozinho. O cadeadozinho tá fechado? Tá. Ó. Abriu. Ah, eu agora com a minha cara. Dá dois toques na tela. Dois toques? Isso. Já não abre mesmo, que cara feia, né? Aqui. É. Aqui, ó, o cadeadozinho. Só com o surpresa? Já vira na minha cara. Porra! Já abre e já faz assim, né? Já tá usando já, né? Gostei mesmo, hein? Ih, já derruba essa banana aí. Ai, a banana morreu, a banana. Boa. Abraça a banana mesmo. Aqui, ó. Olha aqui. Lohan, bora, Lohan. Isso aqui? Foi esse negócio aqui? Lógico. Acho que eu e o Toloro sozinho vira em 5 minutos. 4 litros. Pai, mano, não tem como. Suave. Suave. Então vamos. Então vamos. E era uma vez... Lohan King estava sonhando em ter seus 1 milhão de inscritos. E ele disse... É lógico! Aí, moleque, chegamos aqui no apartamento mais foda. Casa do Rafael, vai ver. Ô, o Rafael tá fumando. Ah, não. Um alborão ali. Aí eu cheguei aqui, tudo bonitinho, já arrumado. A minha cama, que eu vou dormir ali. O Rafael vai dormir aqui, mas ele comprou um presentinho. Ele foi pra Okinawa, comprou... O miaguezinho pra mim, isso daqui é o miague em português é souvenir. Bora, vou te ensinar como fazer uma cerveja gelada em 5 minutos. Tá em cima então. Então vamos. Vai colocar sal. Que sal? Isso daí é coisa de. Vai pôr no enrolar no papel. Ah, não sei se tem papel higiênico. Sabia dessa? Não. Papel higiênico, o bagulho é mais da hora. Como... Você tá bêbado já? Não tá conseguindo fazer um, mano. Só disso aqui. Só pra embalar esse peixe. Eu tô muito bêbado, mano. Ah, que nojo. Prefiro esperar. Tadinho. Mas achei que você tinha que burlar, né? Esqueci que o papel de Japão dissolve. Dissolve. Tinha que ser 10 reais. Eu acabei de achar no meu bolso de novo. No seu bolso? Só que eu acho muito pequeno, parece de banco imobiliário, cara. É muito pequeno. Eu acho que ela fica velha fácil. Será que é porque o povo não cuida bem ou porque é a qualidade do papel? Também, você já viu como que mendigo guarda? Ah, deixa eu guardar aqui no bolso, aqui. Eu comi, né? Não, mas o que eu vou fazer com 10 reais? Eu vou jogar fora. Pô, já... Nossa, liga, hein? Duas Coca Zero de 2 litros pra não engordar. E pra não engordar também. Nossa. Isso aí, gostei de ver. Nossa, olha só que louco aqui, mano. Tem coisa pra caralho. Vamos pro vídeo, pro... É o Rodrigo, mano. Imitando. Ó, oh, mas ele é original. Não. É, original. Tem que virar as coisas, né? Quebrou. Chasing this dream, I'm so glad you understand.
understand.